continua dizendo isso, mas acho que devíamos ter ficado em grupo.
devagar. Sensores de contato para todas as janelas. As aulas de arte performática do papai do mundo. Eu tô impressionada. Vamos seguir o Guaxinim e entrar junto com ela. Vamos lá. Não deixou ninguém pra ela à noite. E desligar esse alarme. O Guaxinim vai entrar pela chaminé. Ela vai ser pega. Onde entrar? Papai não vem deixar. Assim que o Guaxinim entrar numa lareira, é o fim do jogo. Impressionantes. Qual será a frase de efeito dela? Provavelmente, hasta la vista, fofinho.